Elva, bora brincar nas ruínas. Quê? Sem chance. Aquele lugar é muito perigoso. Ah, a gente vai ficar bem. É que tem uma coisinha que eu quero dar uma olhada. Ah, Elva. Sua mãe e eu vamos sair por um tempo. Por favor, cuide do Season. Mas eu posso cuidar de mim mesmo. Viu? Ele tá bem. Mas eu e o Zeio íamos... Elva, escuta. Precisamos ajudar os outros animais a se prepararem para a tempestade. Preciso que faça a sua parte aqui em casa. Está bem. Eu tomo conta do Nanico. Ah, qual é, mana? É? Não ouviu? Foi o papai que falou. Não é justo. Até depois, então. Desculpa, Zeio. Quando você voltar, me conta como foi, ok? Estarei aqui. Se não é a raposa de olhos azuis. Ah! Oi, Morfeu! O que foi? Não tem medo? Não mesmo. Se realmente quisesse me machucar, você já teria feito isso. Está procurando pela sua família? Hã? Como sabe disso? Você sabe que não os encontrará aqui, não é? Ventando pra caramba, não acha? Bom, não tá com frio? Aí parado nesse clima e... Estou esperando aquilo mudar. Tenho certeza que tá quebrado. Foi mal por te incomodar. Vi uma raposa um dia desses. Passou por aqui algumas vezes. É mesmo? Alguma chance dela voltar? Sério? Ele já deveria ter voltado. É hora de treinar o voo! Ah, não! Qual foi minha nota? Que tal esperar até estar bem desenvolvido? Ah, qual é? Você nem estava prestando atenção. Não é justo. O pai te pede pra cuidar de mim, mas você só se preocupa com besteiras.
Muito bem. Já pra cama. Hã? Não é justo. Olá! Perdida, passarinha. Direção errada. Você realmente deveria aprender a ter mais medo. Acredite, eu tenho. Mas eu decidi. Eu vou ver meu amigo. Então sai de cima de mim. Elva? Você tá bem? Essa é minha fala. E isso é só um pouco de lama. Vamos para casa, tá bom? Não posso. E por que não? Eu preciso. Mesmo que seja só uma pessoa. Se estivesse sentindo do mesmo jeito que eu tenho que dizer pra ela. Dizer que não tá sozinha. Eu entendo, tá bem? Talvez? Não sei. Mas tenho certeza de uma coisa. Eu sei que você não está sozinho. Então, nunca saia por aí agindo como se estivesse. Obrigada. Olha, Elva. Sim, bom trabalho. Estou todo fervoso agora. Hey! Combina com você. Hã? Porque a Elva que eu conheço nunca iria nas ruínas perigosas sozinha. Ah, é? Bem, as coisas mudam, sabia? Ok. Agora eu tô cheia de lama. Quantas vezes machucou por mim, por ele, simpatia sem valor. Não sei quem mais me odiou, se fui eu ou foi ele, toda dor que me causou. Mas minha vida agora mudou, novo eu se desabrocho. O meu choro acabou e as questões sanou. Busquei por respostas entre a solidão. É em vão,
chão. Vasculhando as cinzas do que dela restou. E a machucou, perdê-la eu vou. Busquei por respostas entre a solidão. Em vão, em vão. Vasculhando as cinzas do que dela restou. E a machucou, perdê-la eu vou.